Boa noite a todos. É um enorme prazer nós, da Banda Sinfônica Jovem do Estado de São Paulo, do Centro de Estudos Musicais Tom Jobim, que faz parte da nossa Universidade Livre de Música, estarmos aqui para fazer um evento tão importante como esse. Bom, nós somos uma banda sinfônica, que significa uma banda que toca em teatro, e vamos fazer um repertório de marching band junto com um grupo de Dixieland, com uma banda de Dixieland. Bom, raramente a gente vê uma formação dessa, que o Swiss College Dixie Band, ela começou há 32 anos atrás, com os professores desse colégio suíço, que fica ali perto de Santo Amaro. E o Hans, do piano, é um dos primeiros integrantes que formou a banda 32 anos atrás. É um grupo maravilhoso, eu tenho certeza que vocês vão gostar. E olha só a infraestrutura que eles trouxeram para documentar esse nosso evento. E isso é muito legal, então nós vamos tentar gravar e fazer essa documentação. Bom, queria apresentar para vocês o Swiss College Dixie Band. Gleaming candlelights, they shine so bright through the
sycamores for me. And you moan hay, fellas, all that fragrance to the fields I used to roam. Then I dream about the moonlight on the Wabash and think about my Indiana home. Sérgio, vou pedir para o Sérgio ser o nosso orador aqui da turma hoje. Eu gostaria, bom, primeiro de falar, para quem não conhece, o Héctor é da nossa banda, ele toca sax barítono. Com muito orgulho, ele está dispensado hoje de tocar sax barítono. E eu gostaria, antes da gente começar a próxima música, e antes do Sérgio começar a falar também do programa, queria apresentar o Júlio César Figueiredo, que é praticamente o nosso arranjador residente, porque é sempre ele que faz os arranjos para nós. Cadê você, Júlio? Ah lá, ele lá. Pode levantar, Júlio. Todos os arranjos desse programa, ele que fez para a gente. Muito obrigado e parabéns pelo grande trabalho. E agora eu passo a bola aqui para o Sérgio. Boa noite, amigos. É um prazer e uma honra para a sua escola de Dixie Band fazer parte dessa noite, onde nós vamos unir dois estilos e duas escolas, né? A escola clássica e a escola do jazz, a escola do Dixieland, que é mais informal. Enfim, essa união vai trazer aquilo que sempre se consegue com música, vai trazer alegria, né? Nós vamos fazer alguns Dixielands para vocês, temas aí que vêm da raiz, da origem do jazz, e vamos começar em conjunto com a linda banda sinfônica jovem, o tema de Paul Bourbain, Bourbon Street Parade, que homenageia uma das principais ruas de New Orleans, onde acontecem os desfiles e as festividades lá. Bourbon Street Parade.
is pretty, his smile makes it. We'll take you, even parade you down Bourbon Street. We go to all the night spots, meet all the big shots down in New Orleans. Não imaginam a emoção que é estar participando desse evento aqui. É uma coisa fantástica. Tocar com essa meninada que vale com certeza seu peso em ouro. Olha, realmente, eles que merecem as palmas. Para nós está sendo uma grande festa. O tema agora, conhecido, deu origem a um estilo, chama-se Charleston, de 1923, de James Johnson. Esse ritmo ele tem origem do sul da África, e vocês vão conhecer um tema extremamente familiar.
Obrigado, pessoal. E agora, um ragtime que levou o nome de Irving Berlin ao título de Rei do Ragtime, Alexander's Ragtime Band. Eu não preciso nem dizer para vocês que a sensação quando viemos ensaiar a primeira vez com a turma da Sinfônica foi uma coisa completamente surreal, né? Porque nós estamos acostumados a ter o nosso clarinete aqui, né? De repente a gente fala assim, olha, dá uma olhada lá no naipe, são 12. Nós temos também um instrumento que já não é uma coisa assim tão comum, nós temos uma tuba, né? Aí
dá uma olhada pro naipe, os amiguinhos dele aqui. A turma dos trombones, os meninos dos trompetes, as trompas, os sax, as flautas, enfim. Quanto mais eu escuto, mais eu adoro. Eu acho que isso ainda vai acabar virando uma turnê, mas isso é outra história. Olha, gente, para nós também foi muito legal estar com eles aqui, porque a gente aqui, em frente da banda, a gente fica... Nós somos em 70, então vocês ficam... Fica quieto, não toca, para de conversar, olha o silêncio, não toca fora de hora. A gente fica o tempo todo deixando os 70 quietinho. Aí vem esses 8, e dança, e que pula, nossa, e agora? Então, para nós também foi uma alegria muito grande, porque descontraiu bastante esse lado sisudo da Sinfônica, de ter que fazer tudo certinho, de ficar comportado. E para nós foi enorme prazer. Então, contagiou a gente de muita alegria, e obrigado por toda essa lição de alegria para nós. Prazer é nosso. Existe um tema muito lindo que nós vamos fazer juntos agora, que é um tema que homenageia, vamos dizer assim, fala da falta que a gente sente de New Orleans. E nós utilizamos esse tema também como uma grande homenagem, desde aquele furacão Katrina, pela tristeza toda que eles passaram e pela forma linda como eles estão se levantando e voltando a ser o berço do Dixieland, como sempre foram. O tema de Louis Alter, Do You Know What It Means to Miss New Orleans? Do you know what it means to miss New Orleans and miss it each night and day? I know I'm not wrong, the feeling's getting stronger the longer I stay away. I miss the moss-covered vines, the tall sugar pines, where mockingbirds used to sing. And you ought to see the lazy Mississippi a-hurrying into spring. The moonlight on the bayou and Creole tunes that fill the air. I dream about Magnolia and you and be wishing that I was there. Do you know what it means to miss New Orleans? And that's where I left my heart. And there's something more I miss, the one I care for, more than I miss New Orleans. Thank you.
class hello. Dolly, it's so nice to have you back where you belong. You're looking swell, Dolly, you can tell. Dolly, you're going, you're still going, yeah. Going strong, and when the room is swaying while the band is playing, and they play that favorite song from way back when. So, get her up, fellas, find her an empty lap, fellas. No, they won't ever go away again, again. Esse tema de Jerry Herman foi Hello Dolly, ficou famoso no trompete de Lou Armstrong. E agora nós vamos fazer um tema de W.C. Handy. Esse tema chama-se St. Louis Blues. Na época que ele foi composto, interessante dizer, ele tentou publicar e nenhuma editora das que lançavam os arranjos quis publicar esse arranjo. Então ele falou, bom, tudo bem, eu vou abrir a minha editora e vou publicar o arranjo. Ele publicou, e esse arranjo é o fenômeno que vocês vão escutar agora, o tema St. Louis Blues. I hate to see that evening sun. Go down, go down. Yes, I hate to see the evening sun go down. Go down. 'Cause this woman of mine, she don't laugh this time. She don't laugh this time. I'll be feeling tomorrow just like I feel today. Today, I'll be feeling tomorrow like I feel today, today. 'Cause this girl of mine, she don't go away. Thank you.
Normalmente, quando a gente está fazendo shows por aí, só a nossa turminha aqui, sem esse time maravilhoso, nesse tema que a gente vai tocar agora, eu falo assim, olha, na banda tem um aprendiz, vamos ver se ele consegue e tal. E aí ele começa a tocar o tema devagarinho, fica todo mundo torcendo para dar certo. Mas já entregaram que ele faz parte da banda sinfônica, né? Então, vocês vão ver tudo que ele sabe fazer, de Kenneth Casey, Sweet Georgia Brown. Thank you.
chegada aquela hora, né? É chegada aquela hora. Passou rápido mesmo para nós. Olha, começou e acabou, uma coisa incrível. Vocês estão gostando, pessoal? Muito bom. Então, já que o clima está tão festivo, nós vamos fazer agora um tema que ele é fortemente utilizado nos funerais em New Orleans. Vamos jogar uma água fria aqui. Porque os funerais lá são assim. Você primeiro começa muito... Primeiro morre, é verdade, tá certo. Aí, tendo a matéria-prima, né? Esses adendos são fundamentais. Tendo a matéria-prima, então a música começa muito triste, depois ela explode, né? E como nós estamos no Brasil, então nós vamos fazer uma música estilo Kinder Ovo, assim, uma música com surpresa. O tema é When the Saints Go Marching In. Essa música está em domínio público, né? Não tem assim especificamente um autor. Então, essa noite, ela é um pouquinho de cada um de nós e cada um de vocês. When the Saints Go Marching In.
Olha que vocês estão brincando com fogo, hein? Vocês querem mesmo? Vocês estão gostando assim, pessoal? E agora nós queremos fazer uma homenagem aqui à maestra Mônica, à maestrina Mônica Gerardini. Bom, pessoal, ó, eu queria oferecer para toda a banda, que afinal de contas eles que são os músicos, então é para todos nós, o nosso conjunto, a nossa banda e a eles e aos nossos anjos que sempre estão nos ajudando. Eu queria chamar também o nosso querido arranjador aqui, que tornou essa noite possível através desses lindos arranjos, Júlio Figueiredo. Por favor, vem aqui. Todas as composições que vocês ouviram essa noite foram brilhantemente arranjadas pelo Júlio, gente. Uma salva de palmas. Os arranjos do Júlio realmente são especiais, não são? Ele escreve bem. É um grande arranjador, um grande compositor. E, Julinho, obrigado, hein? É uma honra estar aqui e eu gostaria também de oferecer essas folhas para toda essa garotada. Bom, pessoal, então, como vocês pediram, e vocês sabem que dar corda para a gente é um perigo, então, nós não vamos terminar a noite com flores, vamos terminar a noite com música, né? Vamos ao nosso Tiger Rag aqui. É, vai parecer o gato, né? Não, essa o tigre. É inédita, não é do programa, não, repetição. É um extra. É o cat rag aqui, então. Vamos lá.
o sonho dessa banda era tocar Danúbio Azul para uma sinfônica, né? Tocar.